Boa tarde, doutor deputado. Obrigada para o senhor estar aqui me atendendo. Como o senhor já deve saber, eu sou professora lá no sul do Pará e eu vim lhe trazer umas notícias de Rio Maria. Se o senhor leu as cartas, o senhor já deve saber o quanto a gente vem pedindo pelo nosso povo. Porque é tanta morte que está todo mundo assombrado, doutor. Eu mesma já escrevi para governador, prefeito, juiz, ministro, para o presidente. Mas eles só lançam iludição sobre nós. O governo, quando chega, é quando o conflito já acabou. Aí eu fico me perguntando: será que precisa morrer gente graúda para que o povo da cidade tenha um olhar sobre a nossa causa? A gente anda, doutor, tropeçando em cadáver, porque os assassinos não têm nenhum capricho de enterrar, o senhor já viu isso? O padre que chegou para ajudar já está na lista de morte, onde já se viu matar padre. Mas eles matam. Matam mesmo, porque teve o caso agora do padre Josimo, que morreu assassinado na frente da igreja dele. Teve também a irmã Adelaide Molinari, assassinada também. Eu não sei onde vai parar, porque eles não têm medo de arder no inferno, não têm medo de nada. Pois então, o que eu vim lhe pedir. Eu vim lhe pedir para o senhor nos ajudar a apurar esses crimes, punir os responsáveis, dar um freio nessa violência, doutor. Porque esse conflito de terra está acabando com o nosso povo. O pessoal da cidade reclama quando o povo sai do campo para as favelas. Mas fazer o quê? Não tem ninguém que apoie isso. Me desculpe, não tem ajuda. Nossa cidade já tem até um canto. Todo mundo sabe. Esse homem vai morrer. Esse homem vai morrer. Esse homem vai morrer. Bom, João Canuto, ele era muito ameaçado, né? E sabia que era ameaçado. Ele sabia, a cidade sabia, todos nós sabíamos, e nós não conseguimos impedir que ele fosse morto. O personagem, o Garcia Marques, ele do livro Crônica de uma Morte Anunciada, ele não sabia, a cidade toda sabia, mas ele não sabia. No nosso caso aqui, todo mundo sabia, até a vítima sabia, né? E ele fez esse percurso que a gente está fazendo agora. Ele tava próximo dali da igreja, meio escondido, aí ele veio, atravessou essa avenida, veio para onde nós estamos vindo, e ele fez esse caminho aqui. E o terrível é que, apesar de tanta gente saber, não foi possível impedir que ele morresse, né? Olha, isso aí agora entra aí uma coisa que eu digo. Se eu acho que se o Frei Henri e o Ricardo, o padre Ricardo aqui, não intervém,
Acho que estava morto o Sebastião, estava morto todo mundo. Porque o plano deles era matar todos os comunistas, todos os padres, todo mundo que não pensasse da forma deles. Qual é a forma deles? A forma deles era quem é pobre tem que ser pobre, quem é rico tem que ser rico. Fazendeiro é fazendeiro e peão é peão. Sem carteira assinada e numa boa. Entendeu? Eu digo que eu convivi com os dois lados. Entendeu? Mas graças a Deus, Deus ainda... Eu, como se diz, eu que... Como é que o Chico fala? Eu que não acredito, peço a Deus por mim, a gente humilde. Ai, que vontade de chorar. Quanto vai para um trabalhador rural, para ser morto? Não, é barato. Agora, por notícia, olha, já estou sabendo por alta, por notícia que o presidente do sindicato disse que está em valor de 50 mil. É a cabeça. Aí os outros vai maneirando mais um pouco. E o padre, vai usar? Olha, o padre disse que tem valor de 30, 40 mil reais, é assim. Diz que o sindicalista. Diz que é, porque diz que o sindicalista é muito atentado para querer tomar a terra. Eles falam assim, invadir a terra dos outros. Tá certo. Entendeu? E essa segunda é do Belchior. Os dois foram assassinados. O Belchior, que é a segunda lá, foi assassinado em 1982. Ele estava colhendo arroz e teve mais de 145 perfurações. E, inclusive, os olhos dele foram perfurados. E aqui, essa primeira é do Expedito Ribeiro de Souza, assassinado em 91. Né? Então, essas sepulturas feitas de forma um pouco parecida acabaram sendo um sinal, uma espécie de um grito dentro do cemitério de que não era mentira que lavradores estavam sendo mortos. E todas essas sepulturas têm uma frase evangélica, uma frase do Sermão da Montanha, né? Uma bem-aventurança. A gente pode ver mais de perto. Soube. Todo mundo soube. Foi... quando mataram meu pai, foi logo que eu não sabendo quem era. Um dos cabeças, foi tipo uma reunião. Quando foram para matar o João Canuto também teve uma reunião aqui em Rio Maria. E lá também, em São Geraldo, em Itaipava, ali teve uma reunião de fazendeiro também. Inclusive, um dos que encabeçou a reunião foi o Neif Muralha, que logo depois, assim, 2, 3 anos, ele foi assassinado por um pistoleiro dele mesmo. Ele foi quem encabeçou ele cogitou para o assassinato do meu pai. Não, e nem ouvido pela polícia até hoje. Então essa semana o homem morre. Aí bateu o martelo, né? Essa semana o João Canuto morre, nós cria o DR. E o Juscelino é o presidente. Aí ficamos ali, eu provoquei o Valtinho, falei, Valtinho, só esses aí vai criar o DR, só 6 pessoas? Ele falou, não, aqui já teve o prefeito Laranjeira. Realmente, quando eu cheguei ele estava saindo no Voyage dele. Tinha uma Aranha, Nedito, Juscelino, falou, e todos os fazendeiros vão filiar, vão associar. Então nós vamos fazer e outra. E o João Canuto morre daqui para domingo. Dessa forma, né? Eu também constava numa lista que tinha preços, né? Tinha uma lista lá que cada um, conforme o cargo que exercia, tinha um preço pela cabeça. E eu cheguei a tomar conhecimento dessa lista e que haviam fazendeiros da região interessados na morte do Expedito, na minha própria morte e de muitos outros companheiros. Ali são 4, isso, 2, 6, então são 7 túmulos que a gente... Agora, na verdade, não são 7, são 400 mortos, né? Oi?
Quando matava um poceiro deles, que tinha um corpo por trás, aí soltava mais. O fazendeiro matou. Agora, quantos fazendeiros que foi morto aqui? Quantos empresários que foi morto aqui? Quantos doutores que foi morto aqui? Quantos policiais que foram mortos aqui em operação dessa, que não saiu no Jornal Nacional? Sim. Solta ela aqui e ela sai assim dentro, com as fotos boas. Ei! Ei! Chico! Volta e meia tinha uma lista de pessoas ameaçadas de morte, né? Uma lista em que estiveram nessa lista o Paulo Fonteles, que foi advogado desse sindicato também, o Expedito esteve nessa lista. O gringo Raimundo Ferreira Lima, que foi assassinado, pai do Silvio, que foi minha segurança. Eu também estive nessa lista. Muita gente esteve nessa lista. E acabou, dessa lista diversos morreram, né? Diversos acabaram sendo assassinados. Falei, eu te dou... Viu, Ricardo? Eu falei pra ele, eu te dou, assim, como amigo, uma orientação. Sai daqui. Vai embora. Não fica aqui. Ele falou, morro, mas não abandono o meu povo. Eu falei, então vamos... Eu tenho dois revólveres, que nessa época eu tinha dois. Eu falei, eu compro mais 10 aí, vamos matar esses fazendeiros e pronto. Resolve a parada. Ele me disse assim, a luta não é por aí. A luta não é por aí. Entendeu? Porque naquela época eu tinha condição de comprar. Revólver. A mais, a menos. Eu ouvi uma vez do Padre Ricardo, há muito tempo, ele citando Shakespeare no Hamlet. Eu nunca me esqueci. Júlio César. Não é? Shakespeare. Júlio César. Que o herói morre uma vez. E o covarde morre todo instante. A primeira ameaça que eu sofri foi em Conceição do Aragão.